night Para vocês já é tonight, para mim ainda é afternoon. <laughs> how are you guys doing today? Today is uh, August 26 Gente, eu vou começar essa live antes de dar oi para vocês, antes de me apresentar para quem ainda não me conhece. Vou até parar a música ali. Eu vou começar com uma patada do amor porque eu dei essa semana nos meus alunos. Toda semana eu faço live com os meus alunos, para quem não sabe, toda terça-feira. E aí, eu falei a mesma coisa para eles, vai o recado aqui também. Hoje é dia 26 de agosto. Passou janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto. Tá, não precisava ter contado na mão, mas o que eu quero dizer assim: olha só, a gente só tem quatro meses pro resto do ano. E queria criar meio que um, um awareness aqui para vocês, que às vezes a gente não percebe que a rotina engole a gente, que a vida vai engolindo, a gente fala: ah, amanhã eu começo, segunda-feira eu começo. E já passaram oito meses, e muita gente que prometeu que esse ano ia se dedicar pro inglês. E eu sei, gente, de novo, até falei para os alunos também: não tô aqui para julgar ninguém. Eu sei que muita coisa aconteceu, boa e ruim, com muitas pessoas que às vezes tiram a gente daquele nosso foco, né? Do nosso objetivo. Mas. Pare e pensa como é que você tá levando a sua vida. Pare e pensa se você tá realmente fazendo o que é importante ou se você só tá perdendo tempo em rede social, escrolando para cima ao invés de aprender, ao invés de, de repente, usar pra... ao seu favor. Então, pensa que faltam quatro anos para virar 2022, né? Eu até sempre falo para eles, falo para vocês aqui, gente, meu trabalho, enquanto eu estiver viva, enquanto... É, é, eu diria que enquanto eu estiver vivo, porque eu amo esse trabalho, não né? enquanto eu gostar, porque tem como isso. É, esse trabalho vai sempre continuar existindo, eu quero cada vez mais entregar mais coisas para vocês, mas o que vocês precisam pensar é: o meu objetivo seja falar inglês, e óbvio, puxar a sardinha pro meu lado aqui, né? Vocês fal querem falar inglês por quê? Porque vocês querem mudar de país, porque vocês querem, de repente, viajar passeio, porque vocês querem um trabalho melhor, que é um salário maior. Não sei. Cada um sabe do seu propósito, do seu objetivo, do porquê fala inglês. Não esquece disso. Não deixa a rotina te engolir, não. De repente, estuda, nem que seja um pouquinho em cada um dos dias, três vezes por semana, quatro vezes por semana, um pouquinho, até você conseguir pegar mais gás. Mas não deixa a rotina te engolir, não. Tá bom? Patada do amor dado. agora vamos Eu até botar um pouquinho de música aqui de novo. Ai, meus amores! Tudo bem com essa doida, né? Vamos <laughs> com essa louca. <laughs> Vamos ver quem, quem estamos. Quem está aqui com a gente? Cleidiane! Gente, eu amo quando eu vejo os meus Grasshoppers aqui. Eu fico com um orgulho tão grande, tão grande. Porque olha só, além das aulas do curso que já são porretas, as lives de terça, eles ainda vêm para live de quinta. Esses daí, olha, guerreiros real. Quem mais tem? Quem mais tá aqui? Ana Karina. Que legal, gente. Georgiane! Sou bonitinha! Maria, Carlos, Rudney. Tem alguém aqui pela primeira vez? Coloca zero, escreve primeira vez para eu saber que é o Carlos Júnior Grasshopper. Gente, para quem não sabe, Grasshopper são os meus alunos do curso. E, bem rapidamente, meu nome é Erika Belmonte, para quem não me conhecia antes, né? Eu sou especialista no ensino de inglês para brasileiros. Eu trabalho nas redes sociais há mais ou menos aí uns 5, 6 anos, mas como professora de inglês há quase 20 anos, gente. Bastante tempo, né? <laughs> ah, bom. Mora aqui em Iowa, nos Estados Unidos, em North Liberty. Inclusive, mês que vento, que eu e estamos de mudança, né? Dia 15 de setembro, a gente muda para uma outra casa aqui em North Liberty ainda, né? Para quem me acompanha na, na internet, no, principalmente no Instagram. Daqui a pouco eu vou colocar as redes sociais aqui para vocês, para quem não conhece, olhar e seguir. Uh, a gente vai mudar no dia 15, então não deixem de acompanhar minha rotina. Ontem trouxe muito vocabulário de caixas, mudanças, etiquetas, enfim. Então passem lá no meu Instagram, que tem muito vocabulário extra. E que mais, gente? Toda quinta-feira, às 19 horas, nós temos live, esse compromisso que já acontece há 75 semanas consecutivas. Há 75 semanas, né? Consecutivas. Teve Natal, no Novo, a gente deu uma pausinha de algumas semaninhas, mas vocês entenderam. A gente tem sempre tá fazendo esse trabalho e os PDFs das lives eu sempre disponibilizo no meu Telegram, só procurar lá por inglês com Erika Belmonte. Outra coisa que eu queria compartilhar aqui com vocês: saiu o novo episódio do meu podcast. Vamos lá, que eu vou compartilhar a telinha aqui. Sim, Para quem não sabe, gente, para quem não sabe, eu já vou olhar aqui os comentários, tá? Não tô ignorando vocês, não. Pra quem não sabia, gente. Eu... Opa, o Lion King, você fica de boa aí por enquanto. Pra quem não sabia, gente, eu tenho um podcast. Chama Inglês com Erika Belmonte, ou Erika na América Podcast, procura lá. Uh, essa semana saiu o episódio número 22, ele é um pouco mais focado em gramática, né? Então, significado, pronúncia, uh, como é que a gente utiliza: can, could, shall, sh uh, should, would, must, may, might, will. Então, não deixem de conferir esse último episódio aqui, okay? ainda nem divulguei nas redes sociais, tô divulgando primeiro para vocês. Mas são 22 episódios já lá na nossa plataforma. Tem no Spotify, tem no Desert Google Podcast, Apple Podcast, Amazon Music. Então, nas maiores plataformas digitais de áudio. É gratuito, 100% gratuito. E falando em conteúdo, gente, para quem gosta das minhas aulas aqui toda semana, quer ser meu aluno, quer ser meu grasshopper, como vocês estão vendo por aí, muito em breve eu vou abrir uma turma, mais uma turma do meu curso online. Então, vou pedir pro Tuca colocar o link aqui, é, mas é curso.ericabemonte.com.br. Aproveita para já deixar o seu e-mail, cadastrar seu interesse, porque eu sempre aviso primeiro uh, quem tá nessa lista, tá bom? E é isso, meus amores, vamos começar. Hoje a nossa live é sobre inglês com música. A gente vai ter uma música super divertida, mesmo pra quem não gosta, aquilo que eu falo pra vocês: Ah, Erika, não gosto desse filme, não gosto desse ator, não gosto de, da Disney, não gosto. Venha pelo inglês, porque, gente, claro que eu tô aqui pra pegar umas coisas divertidas, diferentes, mas ao mesmo tempo. Deixa eu colocar aqui. Ao mesmo tempo, eu tô, na verdade, até pri é, prioritariamente para trazer o inglês. Então, é pegar alguns trechos que são interessantes, importantes, trechos que a gente vê muito no dia a dia, que facilita muito a comunicação para justamente a gente uh, aprender, memorizar. Então a ideia é trazer aula com contextos, aulas divertidas, com bastante conteúdo no final dessa aula, tá bom? O Jefferson, opa, estamos aí firme e forte, meu Grasshopper, que bonitinho. Patada do amor, você é a melhor. Josinha, <laughs> sua bonitinha, obrigada. Prof, você tá lentona com esse look. Gente, hoje eu estou de boné. Até o Tuca falou assim: você vai fazer a live de boné? Eu falei assim: vou. Porque hoje meu cabelo não tá muito bom, não, gente. Aí a gente foi boné. <laughs> <Põe> da verdade. <laughs> Mas que bom que vocês gostaram do meu bonezinho, né? Eu falei: vou colocar um look diferente hoje, fazer um look mais informal. <laughs> ai, ai. Ah, que mais, que mais, que mais? Não desista, Fernanda. Ai, eu adoro quando vocês se conversam aqui também. Amo suas aulas, mas definitivamente inglês não entra na minha cabeça, Fernanda. Vamos juntas, porque não é fácil mesmo. Tem muita coisa que a gente tem que perseverar, tem que batalhar mais. Mas não desista. É para todo mundo, tá? Eu vejo vocês. Ah, inglês é para mim? Não. Para com isso. O inglês é para todo mundo. Gente, sejam então mais uma vez todo mundo. Sejam todos muito bem-vindos. Vamos lá para nossa aula. E hoje tá especial. Então, a música que eu escolhi, mas antes de eu, de, eu, de eu mostrar a música, eu queria mostrar um pouco de paixão por trás da música. Não paixão minha não, tá? Do, é, na verdade é paixão minha, mas não pela música. Vocês vão entender. Cadê? Aqui. Deixa eu abrir aqui. Aqui. Ah... Opa, opa, opa. Uma coisa que eu gosto muito de fazer, gente, Para quem quiser depois eu passo, tipo, o vídeo é muito longo... Se o vídeo não for muito longo, eu passo lá no meu, coloco meu Telegram, senão eu coloco o link no meu Telegram. De qualquer forma, eu vou pôr o ou link o ou vídeo, disso que eu vou mostrar antes da música para vocês. Um, uma coisa que me ajuda muito no meu dia a dia, e eu tô falando de trabalho agora, eu tô falando de inspiração, é sempre buscar fontes de pessoas profissionais que fazem coisas impecáveis que fazem a gente se sentir arrepiado igual quem assistiu às stories no final de semana que eu mostrei os Blue Angels ah, gosto da Disney e tudo mas não sou a maior fã da Disney como a gente tem muita gente que eu nunca fui para Disney tá gente é, mas eu gosto de ver o trabalho eu, eu adoro um behind the scenes e esse vídeo aqui que é justamente do Lion King foi muito polêmico até desse último aqui Uh, teve gente que amou, teve gente que não gostou desse tipo animation. Nem sei como é que chama isso daqui. Mas teve gente que gostou, não gostou. Mas o que eu quero, queria mostrar pra vocês aqui, que eu achei muito especial, é esse behind the scenes de ver a galera atuando. Eu acho que... Eu não sei se vocês já viram. Eu queria que vocês me contassem aqui nos comentários. Eu vou mostrar um trechinho antes da gente ver a música. Porque a música é só um detalhe, o inglês e tudo mais. Mas eu queria que vocês vissem os atores, a paixão que eles têm por trás e colocando tudo isso. Porque a gente não vê. É desenho, né? Desenho a gente não vê a pessoa atuando nem nada. Eu não sei se vocês já viram behind the scenes. How many votes did you get? I didn't get any votes! Look! Look! I got a lion! What? I got a lion, man! É, é como se eles realmente estivessem atuando, aos Azul. Gente, Oz Azul é incrível. Os Azul é um <laughs> Tá vendo? Let's let's try and make romance out of this crushing defeat, boys. Nala. Just what do you think you're doing, young lady? Going out there? I am sworn to protect you and must order you back to bed. Quando eu vi, eu não vou mostrar tudo porque o objetivo hoje é a música. Mas eu fiquei bestificada quando eu vi eles atuando, eles falando que... can't win, This is my kingdom! My destiny! Let me explain. I, I was trying to fool him! We... É incrível! E tem até pessoal que canta a música aqui, deixa eu colocar o um trechinho aqui, são as hienas, aqui, ó. Da música que a gente vai ver hoje, inclusive. Aqui, ó. But I had a couple of people, eh? <laughs> Essa voz, gente, esses dois cantando, olha o tamanho, olha o tamanho que tem a voz. Vamos lá para nossa música do Lion King, pra quem quiser depois eu vou passar esse trecho, tá? Tem sete minutos esse vídeo. Eu acho que é extremamente inspirador ver... Opa! Ver o trabalho por trás que existe. Uh... Ai, coloquei o filme na frente. Ver o trabalho que existe por trás uh, da Disney, né? A gente pode ver o desenho, ver tudo, mas ver o backstage, eu não sei para vocês, mas eu fico arrepiada, fico impressionada com tudo que acontece. Uh, ai, a Cleide ali falou, meu povo, que ainda não clicou no like, deixa o like, meus amores, pra quem não deixou o likezinho, aproveita pra deixar, porque isso me ajuda demais a divulgar o trabalho, obrigada, viu, Cleide Leite, que massa, viu, nossa, quantos ícones, é, eles são perfeitos, sim, gente, que legal, fiz curso de dublagem, que legal, Eloy, jura? Hey, what's cooking, Tami? Bom, vamos lá, então, pegar nossas dicas, todo mundo, papel e caneta, bora lá. I'm gonna be a mighty king, so enemies beware. Bom, a música chama I Just Can't Wait to be King. Então, a hora que chegar o refrão que ele canta esse pedaço, eu explico uh, o título da música. Vamos começar do começo, onde ele fala I'm gonna be a mighty king. I'm gonna be a mighty king. O que, que é. Bom, I'm gonna be, I'm going to be. Eu acho que vamos abrir nossa. Nossa lousa. O que, que é o I'm gonna? Gonna. Wanna. Tryna. O que mais que a gente tem? A gente tem agora, tem um monte, né? Toda vez que vocês virem essas terminaçõezinhas, gente, a lógica é a mesma por trás, tá? Então, gonna é o mesmo que going to. Isso é futuro. Cadê? I'm gonna be a Mighty King. Aí temos wanna. Want to. Tryna. Trying to. Gara é o have got, que é o ter que né? Have got que música no fundo. To. Tô? Não tem música no fundo. Peraí que a produção falou que tem música no fundo. Onde tem música no fundo? No Jura? Uhum. Mas parou. Ainda bem que a gente, a produção tá atenta, né, gente? Porque eu não tô ouvindo nada. Foi? Muito obrigada, produção. A gente tem uma produção aqui, gente. Eu não sei se vocês sabem, são 17 pessoas só pra cuidar do ar de mentira, só o Tuca. Bom, ele falou assim: I'm gonna be a mighty king. Então, gonna é o mesmo que going to, tá? O que, que é Mighty? Gente, mighty é o mesmo que poderoso. Só que, né? Mighty. I'm gonna be a mighty king. Eu vou ser um, um, um rei poderoso, eu vou ser um rei forte, valente, né? Mighty King. Aí agora tem uma coisa bem interessante que ele fala assim, So enemies, beware. E cuidado porque ele não fala be aware, ele fala enemies é inimigo, né? Então, beware. É diferente de be aware. Dá uma vontade de falar assim, ah, beware, mesma coisa que beware, aware. Não, não é, gente, não é a mesma coisa. Parece até, né? Mas não. Beware é quando você fala pra alguém tomar cuidado, pra alguém prestar atenção, be cautious, like, watch out, uh, porque tem algum perigo, é, uma, é um alerta que você tá dando pra pessoa é frente a algum perigo. Então, por exemplo, se eu falar beware of the dog, for example, Significa que eu tenho um cachorro bravo e que vai te morder. Então, beware of the dog. Agora, be aware of the dog. Existe a frase be aware of the dog. Mas, be aware of. É tipo, tenha ciência que existe um cachorro aqui na casa. Menem. Não quer dizer que ele vai te oferecer um perigo, não, tá? Se você, de repente, vem aqui me visitar e você vai dormir aqui em casa. Aí, eu estou falando assim, ó. Be aware of my dog because if you wake up in the middle of the night, in the middle of the darkness, you don't trip. Pra você não, não tropeçar no meu cachorro. Tá? Então, o be aware é estar ciente, é saber que alguma coisa existe. O be aware é um cuidado porque tem um perigo iminente ali. Essa é a mensagem. Tá? Então, é bem diferente um do outro. Entre você... Um oferecer perigo e o outro não. Então o que ele quer dizer aqui? O semba não é? Ele fala assim: So enemies beware. Então, tipo, cuidado, inimigos. Do tipo, ele é perigoso. Você entendeu o que ele quis dizer aqui? Então, I'm gonna be a Mighty King, olha lá. I'm gonna be a Mighty King, so enemies beware! Aí agora vem o Zazu, que é o passarinho. Pra quem não assistiu Lion King, esse aqui é o passarinho, tá? Que vai começar a falar agora. Well, I've never seen a king of beasts with quite so little hair. Aí ele dá uma tirada aqui, né? Com <laughs> o, o Simba, que é o, o leãozinho. Aí ele fala, well, I've never seen a king of beasts... Ai. Ah, tá certo. With quite so little. Ele é britânico, né? Little, né? Little. Little hair. Primeiro de tudo, I've never seen a king. Lembra do que eu falei para vocês a respeito do present perfect? Já expliquei isso aqui uma vez em live de contexto. Quando a gente tá falando sobre compartilhar uma experiência da sua vida, que você teve ou que você não teve. Você vai utilizar o present perfect. Porque se a gente for traduzir, ele, vai, ele tá falando assim... Ah, eu nunca vi um, o rei dos animais, Beasts, é besta, animal, tá? Besta não de besta, a gente chama alguém de besta, né? Alguém do, do... Enfim. Ah, ele tá falando que ele nunca viu. E aí, se a gente for traduzir, ah, eu nunca vi. Você vai falar, I never saw. Porque você sabe que o passado do si é só e pronto. Só que não... Durante toda a sua vivência, toda a sua experiência, você está falando que você nunca teve aquela. Então, que é o quê? De ver um rei, que ele, a gente vai entrar no detalhe ali opa, do cabelo ali, do. Uh, quite so little hair. Então, por isso que ele usou present perfect. I've never seen a king with quite so little hair. Agora vamos lá, que essa parte também é interessante. O que, que é o quite? O que, que significa quite? E, gente, é quiet, daqui a pouco eu vou até puxar um pouquinho de dica de pronúncia, que eu sei que vocês têm dúvida também, de quiet, quiet. mas calma lá, vamos um por vez. Aqui a gente fala quiet, não sei, assim, quiet, tá? Nem, tem, não tem nenhuma parte forte, quiet, quiet, nem puxo o e também. Gente, quiet, basicamente, é, se a gente for traduzir, ao pé da letra, né? Porque tudo a gente também tem que ver a expressão, também tem que ver o contexto. Mas, quite, sozinho, ele serve pra intensificar a sua frase. Então, eu mesmo que bastante, completamente, muito. Se eu falar, oh my God, I'm quite nervous today. Tipo, nossa, eu tô bem nervosa hoje. Não é nervosa de irritada, é nervosa de ansiosa de... Ah, inquieta, sabe? Nervosa nesse sentido. Quando você tem uma, uma entrevista de emprego, você fica nervosa, por exemplo. So, I'm quite nervous today. She's quite interesting. Então, ah, ela é bem interessante. Ela é bastante interessante. Então, o quite, ele, antes né, do adjetivo, ele serve para intensificar a palavra. Aí, olha é só, ele fala... With quite, so little. São dois opostos, né? Com bastante pouco... Pelo. Gente, hair, calma que eu vou voltar na tradução aqui, tá? Só para puxar a palavra. Hair é cabelo, mas hair também é pelo. Pelo acho que tem acento, até, né? Pelo, pelo, do braço. Pelinho do braço a gente chama de hair. Do you have a lot of hair in your arms? Do you have hair on your chest? Então, é, hair é pelo, tá? Não é só cabelo. Pode ser pelo, pode ser cabelo. A gente não fala, aí tem muito cabelo no braço, a gente fala tem pelo no braço, né? E mesma coisa os animais. O seu cachorro tem hair, o seu o leão tem hair. Então, o que ele tá falando aqui é que ele nunca viu o rei, né? O o, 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 cadê? o rei dos animais, o rei das bestas. <laughs> With quite so little hair. Com tão, né? De tão pouco, é o contrário, tá vendo? Tão de intensificar e pouco, mas com tão pouco pelo. Então ele falou assim, ele tava lá se achando, né? Tipo, ele é inimigos. É, Tomem cuidado comigo. Aí ele falou assim, nunca vi um rei dos animais com tão pouco cabelo, né? Tá diminuindo. Ou oh, pelo, quer dizer, não cabelo. E aí, só puxando um pouquinho de pronúncia, então aqui é quite, quiet, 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 gente, é quieto. Silencioso. Ou em silêncio, né? Silêncio. Please, be quiet. Be quiet, por favor, faça silêncio, fique quieto. This is a quiet place. Esse aqui é um lugar silencioso. Então, aqui é quiet. Aqui é quiet. E aí, a gente tem esse daqui, gente, sem o E, né? Porque senão fica quiet. Aqui é quit. Quit. Quit é terminar, encerrar, pedir demissão. Tipo, pedir demissão. Então você fala assim: I quit. Eu me demito. Chega, para mim deu. Eu posso dizer: I'm gonna quit smoking. Eu vou parar de fumar. Tá? Encerrar, pode ser, ó, parar. Tá vendo? Quit. Então a gente tem ó, tá vendo dica de pronúncia aqui ó. A gente tem quite aqui a gente tem quite, quiet e quit. Tá bom? Vamos seguir. Means beware! Well I've never seen a king of beasts with quite so little hair. I'm gonna be the main event like no king was before. Aí ele fala. I'm gonna be, ou oh, I'm gonna be. Tudo é futuro, tá vendo? I'm gonna be the main event. Eu vou ser a atração principal. Main, gente, é o mesmo. Não tem Main Street. Geralmente aqui nos Estados Unidos tem sempre uma Main Street. Main. É o mesmo que principal. Então você tem aqui Main Street. She is the. I don't know. Main. Ah, tem exemplos agora, gente. Mas eu lembrei de Main Street agora. Mas Main é principal. ele é. Ah, main character. Ele é, o... ele é o personagem principal. He is the main character of the movie. tá, Então quando ele fala I'm gonna be the main event, não é que ele vai ser um evento, é um evento no sentido de atração, né? E até aqui, gente, tudo isso acontece até porque ele tá falando muito depois no futuro. Vai ter a coroação dele, vai ser o rei, né? I just can't wait to be king. Olha lá o nome da música. Eu mal posso esperar para ser o rei. Então, ele fala, eu vou ser o, o dia que chegar, esse, quando chegar esse dia, quando eu for o rei, eu vou ser a atração principal, eu vou dar um show, vai ser, sabe? O mundo vai parar por minha causa. <laughs> like no king was before. Isso aqui é uma coisa que eu já expliquei para vocês lá atrás, mas adoro reforçar, porque a gente, aquela coisa, né? What we don't use, we lose. No, significa não. Se eu falar assim, no... I don't drink alcohol. Não, eu não bebo álcool. Tá vendo? O no é de não. Mas esse no que ele tá falando aqui é o no de nenhum. Então, então, dependendo do contexto, o no ele significa, ele pode significar duas coisas, tanto não quanto nenhum. Quando eu digo I have no money, não é que eu tenho não dinheiro, não. Eu não tenho nada. Zero, nenhum dinheiro. O no, ele é um nenhum, ele tá intensificando, né? O nenhum, não tem nada, não tem zero zero, não tem nenhum dinheiro. Você pode dizer, I don't have any money, pode? E aí, até o que eu já expliquei para vocês, é a diferença entre any e no. Posso dizer, tanto faz, I have no money, I don't have any money as duas frases querem dizer exatamente a mesma coisa a diferença é que está na estrutura quando a gente usa any, any, anybody, anyone, anything, anywhere necessariamente você tem que ter um not, don't, do not, doesn't, didn't, wasn't, weren't enquanto que o no que também é nenhum assim como n, né a gente não usa na negativa a gente não nega duas vezes né porque o no ele já tem a cara de não e ele também já faz o papel de nenhum. Tá bom? Então, I have no money. Então é que quando ele fala like no king was before, como nenhum rei foi antes. Então ele vai ser a atração principal, tipo, de todos os reis que já tiveram de, de, de leão, né? Ele vai ser o melhor. Voltando um pouquinho. Gonna be the main event, like no king was before. I'm brushing up on looking down, working on my wall Aí, próximo Cadê? Uma, before I'm brushing up. Aqui vem o um momento To brush up, né? O verbo Que a gente não pode ficar traduzindo ao pé da letra, né? Porque a palavra brush Brush é mais que escova, vamos dizer assim Uh, a gente tem toothbrush, escova de dente, né? Tooth. Tooth brush. Hair brush. O verbo to brush é score I'm gonna brush my hair. Então a palavra brush, de uma forma geral, ela é escova. Mas quando ele fala I'm brushing up. Cadê a frase toda? On looking down. Essas coisas que eu gosto gente quando a gente pega contexto, né? Que quando a gente fica pegando palavrinha solta que a gente acaba não entendendo. Quando ele fala, I'm br brushing up on, significa que assim eu tô meio que revendo, eu tô treinando, eu tô aper nem muito revendo, tá? Mas eu tô aqui aperfeiçoando, eu tô aqui treinando. A uh, lockdown, ó, quem é Grasshopper e viu minha live de terça-feira pode me falar o que que é lockdown aí? To look down. E até inclusive to look, look down on. O que, que é look down? É olhar pra baixo. Tá, você pode, por exemplo, sei lá. Uh, Imagina que eu tô num apartamento e aí eu tô lá embaixo. Aí o Tuca tá lá em cima. E eu falo, hey, look down here. Eu tô pedindo pra ele olhar pra baixo, né? Então a gente tem o verbo, existe também o look down de olhar pra baixo, porque a pessoa tá lá embaixo no prédio ou coisas do tipo, mas. O look down, Marcos, muito bem, a grasshopper aí, muito bem, gente, é isso aí, o Gil falou com soberba, é exatamente, gente, to look down é olhar, com su é olhar de superioridade, você olhar para outra pessoa, porque você é melhor do que aquela pessoa, nossa, mas o Rei Leão tá falando isso, é, gente, ele é criança, ele é um cub. Né? Ele, é um, ele é um leãozinho, ele é um filhote de leão, você acha? Não tem maturidade nenhuma. Então ele tá ali treinando, ele está aperfeiçoando os skills, as habilidades dele, porque o rei o, rei, o, o leão, gente, ele, ele é o rei dos animais, né? Ele tem muito isso dos animais terem medo, terem, sei lá, respeito, talvez a respeito, acho que não, mas tem medo dele, não sei, uh, justamente por ele ser o rei dos animais. É o que a gente até conhece muito a respeito disso e tudo mais. Então... É meio que como se o Rei Leão olhasse para todos os outros animais com um olhar de superioridade. Tanto que no filme, no desenho, para quem viu, o Rei Leão ele fica onde? Quando vai oh, apresentar o Simba ou no dia a dia, ele fica lá em cima e os outros animais ficam lá embaixo. Às vezes ele até desce e tal, vai na água. Mas aonde ele fica é para olhar para tudo. Então não é necessariamente o look down de olhar para baixo. É esse olhar uh, com superioridade. Então ele tá tentando justamente aperfeiçoar, ele tá treinando essa habilidade dele de olhar com um olhar de superioridade, assim, para as pessoas, os outros animais. De menosprezar, entendeu? Até o, o pai dele, né? No filme fala: Não, olha, não é assim, né? E tudo mais, enfim. I'm working on my roar. Gente, working, vocês já sabem que é trabalhar, né? A gente tem o I work at Ford, I work, at, é o trabalhar de ir para o trabalho. Mas quando você está working on something, significa que você está trabalhando para ter sucesso em alguma coisa, que você está trabalhando para ter um resultado. Então, you can say you were working on your English skills. Você está trabalhando nas suas habilidades do inglês. You're working on a project. Você está trabalhando em um projeto. Você quer que ele tenha um resultado. Você quer terminar ele com um sucesso. So you're working. De repente, a "Gente, estou desenvolvendo aqui uma nova habilidade." Erica, but are you working on that? Você está trabalhando nisso. Você está é, fazer algum esforço, né? Todos os dias para você ficar melhor. Então essa é a ideia do working on. E gente, roar é o rugido, né? Que fala? rugido do leão, então ele tá se aperfeiçoando, que ele ainda, como eu disse, ele é um leãozinho, ele ainda não sabe rugir direito, ele né? tá fazendo... Ele tá treinando. Aí, de novo, o Zazur, né? Porque o azul é, é tipo o mentorzinho dele, né? tá lá e tem que cuidar dele. Criatura, criança Ai, de novo Ele meio que fala assim, então, Leozinho Menos, ele, ele fica toda hora assim, ó Menos, você tá se achando muito Thus far, o que, que é thus far? Thus far é Até esse momento, de novo Não traduz ao pé da letra, a gente não tem a longe Não, thus far Até o momento, até agora Ele poderia ter falado so far Até agora, mesma coisa, né? So far, those, thus far Mesma coisa, até agora, a, a rather uninspiring thing, vou explicar o rather, só antes de falar do uninspiring, em inglês é muito comum a gente pegar um adjetivo e, e colocar esses prefixos, né, esse un, é, tem, tem, tem o sufixos também, less, isso é muito comum em inglês, então, uninspiring, é não inspirador, então, até agora tem uma coisa meio não muito inspiradora, ou seja, esse seu roar ou as coisas que você tem feito, né? Vamos falar um pouquinho do rather. E essa, eu diria que assim essa explicação do rather é um pouco dos pontos altos da nossa aula, até com relação a uma gramática, porque vocês, ah, acho que há umas duas aulas atrás a gente viu um rather. Até fria, ah, a gente vou trazer mais detalhes para vocês. Como apareceu de novo e vai aparecer daqui a pouco, em dois momentos o rather. Eu já vou aproveitar para dar uma explicação um pouquinho não completa ainda, mas mais profunda do que a última aula. Quando a gente fala rather, olha o th, rather, não é rather, não, rather, rather. Uh, quem tem dificuldade no th tem um vídeo meu aqui no YouTube só sobre th, inclusive com exercício prático para você treinar. Tá bom? É do ano passado, desse ano? Não lembro. Mas procura aqui que você vai ver que tá, o título lá tá falando sobre o TH, tá bom? Porque eu dou todos os detalhes lá. Quando a gente fala rather, assim como quite, lembra que eu acabei de falar do quite? Ele é um intensificador. Então, assim, na verdade, assim, rather, rather tem outros significados, i rather, tá? Tem outras coisas que a gente pode usar o rather que eu vou explicar agora, principalmente por causa do nosso contexto, que rather, ele é um intensificador. Ele vem pra mostrar na sua frase, de repente, alguma coisa que é um tanto, que ele é um pouco, que ele é bem... Gente, intensificador, muitas vezes, você vai ter alguns que são exagerados, outros que são mais moderados, tá? Então, são vários intensificadores, não é tudo igual, não, tá? Então, rather, ele é um intensificador, assim, eu até diria que bem moderadinho até, né? Ele fala assim, é ah, isso que é um tanto, é bem, é um pouco, blá blá blá. Então, até peguei alguns exemplos aqui que vocês, que vocês sabem que eu, ultimamente é eu muito bom para exemplo, né? Então aqui, ó. It rather annoyed me that he was a liar. Antes de eu traduzir, só uma dica para vocês usarem, né? Porque eu não quero vocês decorando é, a frase ou coisas do tipo. Rather, nesse sentido de intensificar, a gente sempre vai colocar before, qual é a letra before a verb, a verb or adjective. Então, antes de um verbo, antes de um adjetivo, é quando a gente vai colocar o rather. A gente não colocou quite, que é o bastante, completamente. rather é um pouquinho mais tímido, <laughs> um pouco mais sutil, um intensificador mais sutil. Então, mas você vai colocar o rather antes de um verbo ou de um adjetivo. It rather annoyed me, it, was, it quite annoyed me that it was a he was a liar. Tipo, me encheu, me irritou um pouco, que ele era um mentiroso. Me irritou bem. Sabe como você fala assim, nossa, isso me irritou bem? Me deixou bem irritada. Então isso me irritou bem que ele era um mentiroso. Ó, uma outra frase aqui que eu peguei. Blá blá blá. I'm feeling rather tired. Você pode falar? I'm, free, I'm feeling pretty tired. I'm feeling quite tired. It depends, it depends on the level of your. Uh, the Way You're Tired. A Tami falou assim, ó, uma live sobre intensificadores cairia bem. Gente, vocês gostam da ideia? A Tami sugeriu uma live sobre os intensificadores, aprender quais são, quando usa, como usa. Coloca aí, eu quero live dos... Coloca só eu quero aí, pronto, Escrever. eu quero live dos intensificadores, que é muita coisa, né? Escreve aí hashtag eu quero, pra eu dar uma olhadinha aí na, nos comentários depois. Então, a uh, rather, tá vendo? A gente coloca antes do adjetivo, tired, cansada, annoyed é verbo. It rather annoyed me. Tá bom? Então aqui ele falou: "Thus far a rather uninspiring thing." Tipo, até agora é um pouco não muito inspirador. É um pouco in, não inspirador, acho que não existe uninspiring. É não inspirador. Olha o pessoal falando, eu quero, eu quero, eu quero. Aula 47 é de Intensifiers, mas eu acho que eu não, não abordei esses daqui não, Douglas. Eu falei de... eu falei, Os Intensifiers que eu usei foi mais o Much, Many, os mais tradicionais, vamos dizer assim... Mas obrigado, ó gente, para quem quiser já começar a assistir antes de eu trazer uma próxima, até porque semana que vem, por exemplo, ainda é de contexto. Eu vou trazer gramática só na outra. Quem quiser já se adiantar, ó, o Douglas falou que é com obrigada, viu, Douglas? A 47 é de intensificador, lá é onde eu falo de very much, de very, a lot. Então dá uma olhadinha lá que já tem alguma coisa que eu falei sim, mas eu quero trazer para essa próxima, quite, rather, entre outras, outros pra gente parar de usar Pretty, very, very much. Né? A gente E um pouquinho além no inglês. Então, thus far, th thus far a rather an inspiring thing. Uh, a Suzy perguntou a diferença entre o quiet e o rather. Suzy, comentei aqui agora. O quiet, ele é mais. É, o, desculpa, o, o rather, ele é mais sutil. O rather, ele é tipo, é um tanto. Isso aí é um tanto legal. É um tanto. É interessante, é um pouco interessante, enquanto que quiet ele já é bem mais, ele é bastante, completamente, é... cadê? Até pegamos umas outras traduções aqui, cadê, ó. cadê? cadê, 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 cadê. Ok, vai precisar de tanta tradução para essas coisas, gente. Aqui, ó, muito, bastante, completamente, bem. Então é bem mais do que o rare. é mais ou menos, né? Tá bom? continuando. A rather an inspiring thing. Oh, I just can't wait to be king. Aí ele have... fala assim: I just can't wait. Gente, isso aqui é muito comum em inglês você falar I just can't wait. O just sozinho, just. Não é just, tá? A gente vai falar just. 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 Gente, just tem uma infinidade de situações, traduções. Just, inclusive, você justo, tá? I'm a just person. Existe. A gente tem fair, que acaba sendo um pouco mais comum, mas just, de justice, também existe. Ah, para vocês verem como a palavra ela é muito ampla. Mas ah, quando você fala, principalmente quando se fala em alguma ação, que não é aqui, não é aqui ainda, tá? Por exemplo, I have just um, called him. Sei lá. Eu acabei de ligar para ele. Então, o just numa frase, ele te dá uma situação que alguma coisa aconteceu naquele momento. Mas quando ele fala I just can't wait, eu famoso eu mal posso esperar. Então essa ideia, eu diria que encaixa você até memorizar ela desse jeito que é, I just can't wait porque tem tanta coisa que a gente fica ansioso, né? I just can't wait for my wedding. Eu mal posso esperar pelo meu casamento, né? A festa de casamento. I just can't wait to go to Brazil. Mal posso esperar para ir para o Brasil. I just can't wait to I don't know meet my friends, meet my parents, not meet, see my parents, right? Um, tem tantas coisas que a gente mal pode esperar para alguma coisa acontecer. Então, isso aqui é a mesma coisa. Ele fala: Eu mal posso esperar para ser rei, para me tornar um rei. Aí, Zazu de novo. Zazu não, é Zazu, gente. Como é o nome dele? Aí ele fala assim: Quer ver? Ó, peraí. Oh, I just can't wait to be king You have a long way to go, young master. A Azul fala você assim, olha. You have rather a, a long way to go, young master. Não, é mas o sotaque britânico dele. All oh, rather ali de novo. You have rather a long way to go. O que, que ele quer dizer isso? Ele está enfatizando de novo. O que, que é a long way? É um longo caminho. Então você ainda tem um bom caminho pela frente. Você ainda tem um. um, um você ainda tem bem um longo caminho. Você ainda tem bastante pela frente. Então, você está intensificando aquilo que você está falando. Muitas vezes, por exemplo, você ainda tem um longo caminho pela frente. Você pode até aumentar. Você tem um... Que um, é um, é um, é um longo já é grande. Já, já, já é... Não tem muito que intensificar isso. Mas você ainda tem bem... Você, bem ainda que tem... Eu não sei como eu ficaria em português com intensificador, gente. Mas em inglês isso funciona muito. É engraçado como muitas vezes a gente não... Não... É diferente, né? Então, you have rather a long way to go. Então, ou seja, você ainda tem muito caminho pela frente. Young master. Gente, master é o um mestre, né? Quem que é o master dele? É o pai dele. que eu já esqueci o nome dele. Já tem alguém lembrar o nome dele? Por favor, o nome do pai do, do, do Simba. Coloca aí, por favor. Uh, mas é o pai do, do Simba. E ele é o young master. Então, mestrezinho, chefinho, como vocês quiserem traduzir, tá? Então você ainda tem muito caminho pela frente, porque ele falou assim: Ah, eu mal posso esperar para ser rei. Ele falou, calma, você ainda tem bastante caminho pela frente, um bom caminho pela frente, um longo caminho pela frente. Ó, os azul aqui, ó. You <laughs> have long way to go, young master. If you think. you Agora eu vou ter que trabalhar com vocês aqui mais. Porque os o, o azul fala meio por cima, mas eu quero passar por todas as partes. Tem muita coisa legal de inglês aqui. Então Simba fala no one saying be there. O que, que é o no one? Gente, lembra que eu falei do no, que é ninguém? Não é ninguém. É, desculpa, é nenhum. No é nenhum. Só que aqui não é só no, é no one. Tem a música, né, da La Acho que é La que ela fala no one. É nenhuma pessoa, ou seja, ninguém. Né? Ó, acabei de ensinar isso pra vocês ali atrás. Então, é assim, o Simba falou, eu não quero ninguém dizendo, be there, esteja lá, dando comando. Olha só, gente, isso aqui é imperativo. Vou, te, vou apagar. Be there, eat your vegetables, drink water, work from 8 to 5. Call me tomorrow. Toda vez que você coloca o verbo sem uma pessoa na frente, isso é, isso é comando, isso é um infinitivo. Isso não é rude nem nada. Existem várias situações. Come here. Você fala, Ai, vem cá. Inclusive, é, amor, a Maia é da onde? Acho que ela é, ela é do, de Natal, se eu não me engano. É isso, marido? Eu tenho uma amiga, gente, a, a Maiara, ela é, inclusive minha madrinha de casamento, sou madrinha de casamento dela. Ela, é, ela é, eu acho que é de Natal, se eu não me engano. Natal. É Natal, né? É. Do é. E aí eu, eu lembro que no início eu estranhava, porque ela é, ela é. Não só o sotaque, mas o jeito de falar sempre foi muito imperativo. Então eu nunca vou esquecer quando a gente foi lá na casa dela e ela escreveu assim: Suba. <laughs> Aí, assim, eu falei, você quer matar brava? <laughs> Só que não, é muito comum, porque é de região. Quem, de repente, sei lá, pode ser que em São Paulo, ah, pode subir, ah, sobe aí, né? Que ele fala, sobe aí. E ele escreveu, suva. Ou seja, isso é bem imperativo, mas não quer dizer que isso tá errado, nem nada. Pelo contrário, né? É região, é jeito de falar. Então é a mesma coisa, gente. Quando alguém chega pra você e fala, come here, uh, sit down, stand up, do this, do that. É, depende muito da situação, claro que dependendo de com quem você estiver falando, é bom colocar um come here please, se não justamente indica que parece que você, tá, que você tá mandando a pessoa fazer, a pessoa fala assim, nossa, que pessoa é mais mal educada, que a pessoa tá falando assim comigo, sendo que não, de repente ela só é uma pessoa mais informal. Tá? É, que nem, é que nem pra tu aqui no Sul. Pois é, exatamente. Então, assim, nossa, o pessoal, mais informar como assim? Então, é muito da, da região, mas assim. Dependendo de com quem você está falando. Uh, é que o drink water não. Do your job now, please. Do your job now, please. Faça o seu trabalho agora, por favor. Então, se você quer dar um comando pra pessoa e. Suavizar um pouquinho, dá um please. Ou então colocar, please do your job now. Então, o que o, o, o Simba tá falando é que ele não quer ninguém dando comando pra ele. Ou seja, esteja lá. Esse é um dos comandos. No one saying be there. Aí os azul falam assim: peraí. Aí, aí, bem no fundo, ele fala assim: Now, when I said that. Aqui, ó. Aí ele começou a falar, então, quando eu disse isso, porque os Zazu que fala isso, opa, peraí, ai ah, eu comi, falei na frente, peraí, era o do that, do, do, do this, o, be there é o é o próximo, mas do this, faça isso, aí ele falou, quando eu disse isso, ele ia, ia explicar o porquê, mas o Lion King, o Lion King não, o, o Simba não deu nem chance para ele, porque depois ele falou, ó, no one saying be there. Ele não quer ninguém falando para ele. Esteja lá. Aí os azul de novo. What I meant was. Gente, meant. É o passado do verbo to mean. Isso é verbo, tá? Ação. Tá. É, é o passado do verbo to mean. O que é o mean? É o querer dizer, significar. É quando você fala assim. Ah, então, gente, é. Na próxima aula, não vai ser de gramática. Não, na verdade, o que eu quero dizer é isso, isso, isso. É meio que você tá dando mais explicações. Então, esse é o verbo to mean. E o passado é meant, não é mint, tá, gente? Aqui, ó. Meant. Meant. So, what I meant was. O que eu quis dizer foi. Vou botar esse trechinho aqui, ó.

Aí o que, que o azul fala? Now see here, porque ele já tá começando a querer botar as sozinha de fora, né? Tipo, fala, eu não quero isso, também não quero aquilo. E aí ele falou, eu também não quero ninguém dizendo see here. Tipo, olha aqui. Aí os azul fala, oh, olha agora, olha aqui. Tipo, presta atenção no que eu vou falar agora. Tá! Now, see here. Free to run around, all day. Aí ele fala, free to run around. E gente, essa música, ela é muito boa para Linkin sound, para quem tá querendo melhorar a pronúncia, sotaque, aprender Linkin sound, essa música é entupida de Linkin sound. Olha lá. Free to run around all day. Ó, uma coisa que parece que é uma palavra só, né? Free to run around. Ó, free to run around. Tá vendo? Que é a mesma coisa, eu quero estar livre para correr tudo quanto é lugar all day. Gente, all day. E all day long é a mesma coisa. O dia todo. E que é diferente de everyday, que é todo dia de todos os dias. Aqui é todos os dias: segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. All day. É todo o dia. Sei lá, das oito às cinco. Tá? Tá? Todo dia, todo o dia. Então, cuidado com todo dia em inglês, tá? Que, sei lá, eu tomo banho todo dia. I take a shower every day. I worked all day. Ou all day long. É a mesma coisa. <laughs> a é a parte dos azuis, gente. Ele falou, well, that's definitely out. É tipo, bem mãe mesmo. O que, que ele quer dizer com that? Well, that's definitely out. Tipo, isso aí, mas não tem nem chance. Isso definitivamente tá fora. É porque ele quer sair correndo aí por aí, tudo quanto é lugar, ó. to run around all day. Não quer fazer mais nada na vida, só quer correr o dia inteiro, né? Por aí, livre, sem, sem restrições. E aí ele falou: não, isso definitivamente tá por fora. Out! That's out. Tipo, isso tá por fora, isso não tá nos nossos planos. Se de repente, vamos supor: é, você fala que você quer uma bolsa de 10 mil reais, ou seu marido quer uma, sei lá, gente, carteira de 10 mil reais. Tudo só um exemplo. E aí você That's definitely out do tipo, a gente não vai considerar isso, tá fora de cogitação. É um nem vem, exatamente, Eloy. Boa, fora de cogitação, exatamente. That's def. E olha a pronúncia. Definitely. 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 É isso aí mesmo. Definitely. Definitely. Isso é, tá definitivamente fora. Tipo, desencana. Tá? Okay. Well, that's Free to do it all my way Aí ele fala Free to do it all my way Tipo, livre pra fazer tudo do meu jeito I think it's time That you and I arranged a heart to heart Hoje a minha legenda Eu errei um pouquinho aqui no tempo I think it's time That you and I Então eu acho que agora é hora De você e eu Ai, porque agora vem um verbo na sequência Lembra que eu já expliquei isso pra vocês? The you and I arranged A heart to heart Gente, tá aí uma outra coisa que eu queria que vocês Guardassem de coração From the bottom of my heart to your heart Heart to heart Pode ter o um ou não, tá? Eu já vi das duas formas Heart to heart Gente, heart to heart É o mesmo que Uma conversa franca Uma conversa sincera Sabe quando você precisa falar com seu marido ou com uma amiga, com seu chefe? Você precisa ter uma conversa franca. Em inglês a gente chama "We need to have a heart to heart". E aí você não precisa completar com "conversation", "talk", nem nada. A gente precisa ter uma conversa franca. "We need to have a heart to heart." "We had a heart to heart yesterday." Tuca and I had a heart to heart yesterday." significa que a gente teve uma conversa franca. Então o que o Azul tá falando aqui? Eu acho que é hora de eu e nós dois aqui, eu e você, a gente ter uma conversa franca. Marcar, né? Uma conversa franca. <laughs> não é uma dr não, Gil. Dr é uma discussão, né? Eu entendo pelo menos uma dr como uma discussão. O, o heart to heart é uma conversa franca de falar, olha. Você tá querendo correr para onde você quiser e tudo mais, mas não é assim. Tem lugar que você não pode ir, você ainda tem, você é muito pequenininho. É, não, mas a gente pode, pode abrir exceção dali, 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 dali. Então, eu entendo do DR, gente, quando... Sei lá, imagina eu chegar aqui pro que e falar assim, não, como assim você não acha isso? É uma coisa um pouco mais, vamos chamar de calorosa, a DR é uma coisa um pouco mais... É, onde um briga com o outro, né? Então, eu acho que é uma coisa que você faz de coração aberto, um, um heart to heart. É quando você chega pro seu chefe e fala Olha, não tô gostando disso, eu não gostei que você falou isso pra mim O DR, não sei Posso ter entendimento errado de DR, tá? Mas DR eu tenho uma coisa um pouco mais agressiva Talvez, que você tá meio brava A pessoa tá brava com você É uma coisa que, sabe, é, é isso Tem uma conversa franca, gente Eu acho que ter uma conversa franca é um pouco diferente de ter uma DR Eu acho, tá? You and I a heart -to -heart. Kings don't need advice from little whore. Aí a Nala, que é essa daqui, ela fala Kings, que é os rei, o rei, né? Ou seja, o Simba. Don't need advice, não precisa de conselho. From little hornbills for a star. gente. Hornbills aqui não vou entrar tanto em detalhe porque não, não acho que isso vai ser muito útil, mas hornbill é o tipo de pássaro. É o, o azul é um hornbill. É até procurei calau em português, tá? Mas whatever. O ponto, é, ela fala, meu rei não precisa de, de conselho de passarinho para começar, de, de, de tipo, né, de de, de calau para começar, for a start. Então, quando você quer falar assim, olha, para começar, uh, eu não concordo com isso, isso, e isso, mas geralmente, gente, o for a start eu vejo mais em final de frase. So I don't think you should do it for a start. Eu não acho que, para começar, eu não acho que você devia fazer isso. I don't think you should do it for a start. Eu geralmente vejo essa, esse for a start mais no final de frase, tá? Um, e aí, outra coisa é advice. Gente, advice não tem plural. Não existe advices. Plural é sempre. Plural. Advice é sempre no singular. Você viu que ela falou? Kings don't need an advice. Don't need advice. Você pode colocar, se você quer, quer vários conselhos, a lot of advice. Some advice. Você tem outras formas de mostrar que é mais do que um. I need some advice regarding my moving. Sobre a minha mudança. Preciso de conselho sobre a minha mudança. I don't need advice about it. Eu não preciso de conselho sobre isso. Então, só cuidado, tá? Uh, com relação a isso, de plural e singular. Oh. Out. Out Aí ele começa a desabafar. <laughs> If this is where the monarchy... Por que monarque, gente? Porque o leão é o rei dos animais rei, reinado, monarquia, right? Então ele fala, assim, if this is where the monarchy is heading, então se é para lá, que é, se é, é para este lugar aí onde ele, ele tá vendo, né, a situação do, do Simba, se, se esse é o lugar onde a monarquia tá indo, vou falar um pouquinho rapidamente do head. To head, head é cabeça, tá? Também. Mas a gente tem o verbo to head, ele é muito próximo, muito parecido com o to go, mas o head ele dá um pouquinho mais de sentimento de... Movimento, né? To head é seguir, estar em direção a algum lugar. Então, eu falar I'm heading to the gym, I'm going to the gym, é a mesma coisa. Eu tô lá em direção, eu tô indo pra academia. Mas só nesse sentido de quando você já está em movimento, tá? Porque se você fala, é, eu vou pra academia no final de semana, você não fala I'm heading to the gym on the weekend. Sabe? É, Sou um pouco estranho. I'm heading to the gym now. Então, se você está indo para o mercado, alguém pergunta onde você está. I'm heading to the grocery store. Or, I'll head to the grocery store in a few minutes. É uma coisa muito mais do dia a dia, mais próxima. Tá? Então, to head, ou então heading, né? É, se é para esse lugar que a monarquia está seguindo, tá se é para essa direção que ela está indo, essa é a ideia. Count me out. Então, a gente tem a expressão count. Me in. Count me in, que é, putz, eu pode me considerar, pode me colocar para dentro. Are you going to the party? Yeah? Count me in. Hey, are you coming to my house tomorrow? Count me in. Então, quando você quer pedir pra pessoa, putz, conta comigo, me considera aí pra essa proposta, count me in. Mas você também tem o oposto, count me out. Tipo, se você vai fazer isso desse jeito, eu não concordo, porque isso vai contra os meus princípios. Calm me out. Então, você tem os dois, tá? Calm me in e calm me out. Ele tá falando assim, ó. Não me conta pra isso. Não me conta, não. É. Me desconsidera. Não conta comigo pra isso. É isso que eu quis dizer. Não conta comigo pra isso, ó. Calm me out. Out of service. Não me conta pra fazer o serviço. Out of Africa. Fora da África. I wouldn't hang about. Gente, hang about. Hang about é o mesmo que ficar fazendo alguma coisa sem ter... Na verdade, não fazer nada que tenha um propósito. Isso é hang about. Então, I wouldn't hang about. Tipo, eu não vou ficar fazendo, eu não ficaria, né? Vadiando. Eu não ficaria é, à toa. Porque o propósito dele é proteger, é pegar as informações, é enfim. Se de repente não, quer, não, não pode dizer nada, não pode palpitar em nada. não Quer ficar livre. Então, me tira fora dessa, tô fora, tá? Call me in me inclua, call me out me exclua. Tem vários significados que a gente tem, né, gente? Tô fora, pode ser, tô dentro, call me in. Tô fora, call me out. Oh, I just wait to be king. Aí ele fala, this child. Claro que ele é um cub, né gente? Ele É um filho, não é um child, mas ele é como é um filhotinho, né? Mas ele, essa criança, ele, isso que ele quer dizer, essa criança tá ficando. Agora vamos falar do wildly e do out of wing. Wildly e out of wing e Peraí que minha boca secou. Gente, wild é selvagem. Tá? Wildly é que a gente não vai falar que essa criança está ficando selvagem. selvagemmente Não faz nem sentido, né? Em português. Então ela, ele tá, a criança está ficando loucamente frenet, freneticamente, é bem no sentido de wild, de, de, sabe, de se soltar de uma forma enlouquecida, é, loucamente, perdidamente, out of wind, não, é wing, out of wing, é... a gente tem uma expressão em inglês que é out of sight, out of sight, out of mind, quando a gente fala, isso que é muito legal de você estudar música, eu, eu sou muito a favor de estudar música, mas desde que você não fique traduzindo letra por letra. ou oh, desculpa, palavra por palavra, tá? Porque são a é chance de você pegar, aprender muita coisa errada é muito grande. Você tem que entender. Se você procurar out of wing, não vai existir isso aqui, gente. Out of sight é. O que, que é sight? Visão. Se alguma coisa está out of sight, você não tá vendo, tá fora da sua visão. Então, por exemplo, uma mãe quando ela tem as crianças dela, ela não quer que as crianças estejam out of sight. Ela, ela quer estar tá controlando todas as crianças, ela, ela tem três filhos. Ela quer controlar os três filhos dela para saber se tá tudo bem, se não aconteceu nada, se ela pode ajudar em alguma coisa. Então, não pode estar out of sight. Quando ele fala que a criança tá out, que o, essa criança, né, no caso, está wildly out of wing, porque ele é um pássaro, ele está ele tá fora, não é só da visão dele, ele tá fora das asinhas dele. Ou seja, tá indo muito além. Ele não tá mais conseguindo dar conta. Essa é a mensagem. Essa criança, ela tá ficando, sei lá, loucamente fora da minha visão, fora do meu controle. Acho que essa seria a melhor tradução. Tá ficando perdidamente fora do meu controle. Então, é... isso é legal para você ir pegando. Como eles brincam também com as palavras, assim como a gente faz em inglês, também acontece em português. Out of sight, out of mind, out of heart Tem out of wing <laughs> Exatamente, tá bom? Aí aqui eu vou pular agora pro texto Porque depois o miolo é mais é, Som, né? E eu tô aqui mais por causa da letra <laughs> to be Aí ele fala, eu mal posso esperar pra ser rei Everybody, loved. Everybody right eu fui um negócio ali, coisou. Everybody look left. Aí, de novo, a gente tá falando do imperativo, do comando, gente. Lembra que eu falei pra vocês do... No one saying, be there, do this, do this, be there. Isso é tudo comando, né? Faça isso, esteja lá. Agora, eles estão falando. Everybody, hey, todo mundo. Look left. Olha pra esquerda. Everybody look right. Olha pra direita. Então, comando. Por isso que não é everybody looks... Tá? Porque. Por que eu tô comentando isso, né? A palavra everybody é uma palavra no singular. Então, se eu quero falar assim: que todo mundo gosta de chocolate. Everybody likes chocolate. O everybody é uma palavra no singular. Everybody is crazy. Todo mundo é doido. Aqui, ele não tá falando. Todo mundo olha para a esquerda. Não, ele tá falando para todo mundo. assim: everybody look left. Everybody look left. Então, todo mundo. Olha para esquerda. Todo mundo. Agora, olha para direita. Everybody look left. Everybody look right. Everywhere you look Aí ele fala: everywhere you look. Para todo lugar que você olhar. Standing in the Aí ele fala que ele está standing in the spotlight. Ele está bem no meio dos holofotes. Porque ele é o rei, né, gente? Então ele está lá, está imaginando a, a, a coroação dele, o momento que vai todo mundo só olhar para ele. Então não importa se você olha para esquerda, pode olhar para direita, mas para todo lugar que você olhar, eu tô lá, no centro das atenções. Cadê? Ó? I'm standing. Standing é tipo, tá ali parado, em pé, in the spotlight, bem no meio das. Dos centro das atenções, dos holofotes. Ai, gente, eu me pouco essa música. Quando eu tô triste, quando eu tô saindo pra vocês, quando eu tô triste, eu ponho essa música. Que aí eu fico cantando pela casa que nem louca. Mas enfim, voltando na música. Let every creature go for, for broke and sing. O que, que ele tá falando aqui, né? Go for broke. Vamos pegar um trechinho aqui que eu acho que é interessante em inglês. Go, <laughs> go for broke, go for broke. Gente, go for broke é, é quando você vai tudo ou nada. É quando você é, vai até o fim. Quando você dá o seu máximo para fazer alguma coisa acontecer. E aí ele fala, Let every creature go for broken and sing. Qual que é a ideia aqui? que todas as criaturas cantem tipo sem medo, ó, sing, cantem sem medo, sem medo de errar, sem timidez, sem nada, go for broke, tipo não, não se importa se de repente tem gente olhando se você errar, não vai errar, então go, dá o seu máximo, vai até o fim, é tudo ou nada. Aí aqui é só uma analogia que eles fazem muito com a parte de natureza, né? Então, let's hear and the herd, let's hear and the herd. Gente, herd é rebanho. Então, a gente quer ouvir isso lá no rebanho and on the wing. O wing que é a asa. Então, é desde a terra até o céu, tá? Então, a gente quer ouvir em todos os lugares, desde onde tem os rebanhos até o céu, ou seja, everywhere. Vou voltar um pouquinho. É só porque eu gosto, que eu quero voltar. <laughs> King fling. Aí ele fala, it's gonna be King Simba's finest fling. Gente, fling tem dois significados, tá? Fling pode ser só tipo um casinho, pode ser, ah, I had a fling with a guy or I had a fling with a girl. Eu tive um casinho, sabe? Um um dia que eu fiquei com uma pessoa, eu fiquei com alguém, eu fui famoso, né? Eu tive um caso mas aqui quando ele fala finest fling fling também gente é uma, é uma aventura pronto também pode ser para uma pessoa né foi uma aventura pessoa foi uma, apenas uma aventura uh, summer summer fling também tem aventura finest ai gente finest também tem tanta tradução a ideia aqui é de ser finest melhor a maior então essa vai ser a maior aventura do a um, hey Simba, it's gonna be King Simba's finest fling. Então, aqui não tem nada a ver com, com a paquera, com o flerte, exato. Na verdade, João é o fling, ele é mais do que um flerte, tá? Ele já é a própria aventura mesmo. Você chegou a ficar com a pessoa, você teve uma experiência com a pessoa, não ficou só no flerte, não na paquerinha, não tá? Foi mais já. Então, it's gonna be King, it's gonna be King Simba's finest fling. I see you Aí ele fala, eu mal posso esperar pra me tornar rei. Gente, não é nenhuma letra profunda aqui, não é nenhuma... Hoje foi uma letra mais leve, vamos dizer assim. Eu diria até um pouco divertida, eu acho essa música também muito gostosa de ouvir, a batida dela também. Ah, os cantores, eu acho fora de série, é uma coisa incrível, assim, o jeito que eles cantam, pensar que são duas crianças cantando. O que que é bom, tá, gente? Aí ele só fica repetindo, I just can't wait to be king. Eu tenho até medo de tocar, às vezes, muito tem muitos segundos e o YouTube me bloquear. Mas essa daqui foi uma música, eu diria que especial para mim, porque eu gosto muito dessa música, eu acho ela alegre. Eu acho que eu gosto mais da música do que do filme, gente. Eu gostava do desenho. O filme, não me odeiem, mas eu me decepcionei um pouquinho com o filme. Não gostei tanto, não. Mas o Rei Leão é o Rei Leão, mas eu, eu prefiro o desenho. Quando eu gosto de ver o Rei Leão, eu gosto de assistir o desenho. Acho mais bonitinho. vocês são o quê? Desenho ou filme? Escreve aqui pra mim é uma música pra cima, então Solange é o que eu também acho, eu acho uma música muito animada, e de novo, aquela coisa que eu falei, dá pra gente aprender tanto com letras de música, dá pra gente aprender pronúncia, vocabulário, gramática, você vê, hoje a gente aprendeu rather, a gente aprendeu tanta coisa de linking sound, inclusive, vocabulário, deixa eu ver, quem é time desenho, quem é time filme, coloca aí que eu quero saber, vai, o desenho é muito melhor, mas foi Deus na tomada, Apenas três minutos de áudio com conteúdo gigantesco. Então, Carlos, mas é que eu debulho exatamente. Que bom que você gostou. Eu procuro pegar cada palavrinha e explicar. Porque se for só para traduzir, vocês têm no Google, né, gente? Não tem proposta nenhuma vir aqui. Mas eu quero. Eu adoro poder pegar trechos e são realmente escolhidos a dedo. Gente, da semana que vem vocês vão amar, de um filme. E vocês vão amar da semana que vem. Tô animada pra semana que vem. Rei Leão, desenho com certeza, desenho. Desenho sempre, desenho com certeza, desenho, desenho. Tem alguém aqui que quer filme, gente? Ah, aqui é o Gil, falou que é filme, gostou mais do filme. Gente, então, eu não sei se vocês viram o filme. Todo mundo que falou desenho, se falou desenho porque gosta mais de desenho, se viu o filme. Eu fui assim com a expectativa lá em cima. E assim, até comprei uma camisa do Rei Leão, nunca vou esquecer. Comprei, a gente comprou pipoca, nananã. E aí, eu, eu. Eu não sei. É, é legal, mas eu não, não ide me identifiquei muito com o um leão que mexe a boca lá, mas não, pra mim não foi. Mas, aquilo que eu falei pra vocês, o que eu mostrei pra vocês. Aqui, ó, quer ver? Deixa eu pegar aqui rapidinho. O que eu mostrei uns minutos antes, isso aqui mexe com o meu coração. Aqui, ó. It's a... Eyes under its lids? Oh my god, it's alive! Pumba, it's a lion! Run for your life, Pumba! Run for your life! Timo, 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 timo! Tipo. Eu acho que talvez. Eu lembro a primeira vez que eu assisti isso. Eu vou contar um segredo aqui pra vocês. Faz um tempo que já que eu vi esse behind the scenes. Eu fiquei, um, foi, eu, eu fiquei um pouquinho emocionada da primeira vez, quando eu vi esse behind the scenes. Porque eu gravo podcast. E quando eu gravo podcast, no início, os primeiros episódios, é, todo mundo tem um pouquinho de insegurança, né? E eu ficava me sentindo meio boba, porque eu tô aqui eu queria ir com o microfone. Eu fico exatamente aqui sentadinha com o meu computador aqui. E aí, eu eu não consigo simplesmente ficar, so guys, né? eu, eu gosto de gesticular, que nem esse cara faz, então eu falo assim, oh, you don't believe, não, não, assim, gente, então, isso que eu tava falando pra vocês, que é eu leio no podcast, porque primeiro eu escrito, né, escrevo direitinho, para depois gravar, e ainda assim, eu tô lendo, mas eu não quero ler por ler, eu quero eu quero interpretar para vocês sentirem que eu tô lá falando com vocês, porque esse é o propósito, né? E eu só escrito para não perder o raciocínio, pegar as palavras específicas porque é um podcast de inglês, né? Então eu preciso ter uma lógica, um começo, um enfim, enfim. E eu, eu gesticulo muito, eu tô aqui, nanana, e eu sempre me senti muito boba. Eu falava, ai, credo, eu acho que se alguém me visse gravando... Tanto que eu nunca quis mostrar pra vocês eu gravando um episódio de podcast, porque eu sempre tive vergonha. Porque eu sou muito assim, né? Vocês me conhecem na live, né, gente? Eu tô aqui mostrando, falando, mexendo a mão. No, gravando um podcast não é diferente. E quando eu vi, eu falei, gente, por que, que eu fico com vergonha? Essa é minha profissão, eu sou assim. E você vê, o cara tá ali atuando, e pra você realmente entregar a voz, pra você entregar sentimento, pra você entregar tudo que você quer... Você tem que se soltar, não tem jeito. E aí, depois disso, quando eu vi, eu falei: ah, agora ninguém me segura, eu vou mexer de mão mesmo. <laughs> não por causa da mão, né? Mas toda essa interpretação e tudo mais. O William falou que o musical é lindo. Eu já ouvi falar mesmo que o musical é lindo. Mas, ó, eu acho lindo ver eles interpretando, ver. Porque tá vendo? Não tem cena nem nada, é desenho. só estão pegando a voz que eles vão colocar por cima. Mufasa and Simba are gone. Tá vendo? Which means I. Am your king. O quão difícil é isso? Você passar todo um sentimento só com a sua voz, sem você mostrar o seu rosto, sabe? Então, isso tudo, assim, eu acho que. Não sei. Eu acho que estou sendo talvez uma grande boba. Opa! Mostrando aqui umas coisas que talvez não seja muito interessante, mas eu espero pelo menos uma pessoa. Sei lá, incentivar, motivar, qualquer coisa, porque eu acho muito incrível isso. Eu vou compartilhar o vídeo. É, se for muito grande o vídeo, eu coloco o link. Se não, eu coloco o vídeo para vocês assistirem o behind the scenes. Eu vou colocar do, do clipe também e mandar o PDF. Gente, dessa semana eu vou colocar o PDF, sim, da música. Geralmente, de música eu não mando, porque música tem na internet. Mas, como o do Rei Leão tem, tem mais de uma versão, tem a antiga e tem essa nova, que foi a que eu usei, eu vou mandar o PDF para vocês. Tá bom? Empolgante, incrível, também acho muito legal isso. Take, thanks, Tem and you, come. Uh, o colega perguntou do Get, que tem um podcast. Uh, gente, tem um podcast do Get sim. Eu fiz um podcast não faz muito podcast tempo. Vídeo, eu coloquei o link. Ah, boa, tem um podcast e tem vídeo, gente. É. <laughs> Pensei são 5, 6 anos fazendo fazendo conteúdo, gente. Então, tem o um vídeo, inclusive o um vídeo do Get, gente, tá tão especial. Desse ano, inclusive, muito bom o um vídeo do Get. Tem um podcast, para quem tem dificuldade no Get, corre lá. Nos dois. Gente, me sigam! Everywhere! Vai lá no Telegram para pegar o material. Aqui embaixo tem as minhas redes sociais: ó, Instagram, Telegram, YouTube. YouTube. YouTube aqui embaixo, né? Enfim. Tá bom, meus amores. É, semana que vem, em inglês com um filme. Tá muito legal. Um ator famosaço, incrível. É, sou super fã. Qual é o seu filme da Disney preferido? O Lucas perguntou. Putz. Lucas, então, eu vou te falar que eu não sou uma Disney fan. Eu gosto muito às vezes de personagem, por exemplo. Eu ainda nem vi o filme, mas eu tô louca pra ver o do Aladdin, do Aladdin, por causa do Will Smith. Ainda mais quando eu vejo um behind the scenes aí eu fico apaixonada, mas eu, sei lá, talvez Rei Leão. Marido, eu tenho algum filme favorito que eu, algum filme favorito da Disney? Perguntando para ele. <laughs> eu perguntando que qual que é o meu? <laughs> Acho que eu não tenho não. Good question. O Stitch. Ah, o Stitch. Of course! Oh my God! How could I forget? Gente, eu tenho 50 mil... Eu só não mostro pra vocês os meus Stitches porque eles já estão todos na, na caixa. Ah! Oh, how come? Ah, mas o Stitch é especial, gente. Ele nem parece que é da Disney, né? Os da Disney é tudo princesa, nananã. O Stitch, ele é... Ele põe o nariz no, no, no... A língua no nariz. É o Edivaldo. Stitch, obrigado. Até vocês já sabem mais que eu. Eu falei, gente, porque eu só fiquei pensando em princesa e em né. Eu falei, quem? Stitch... Claro, até sorteio aqui quando foi do state. <laughs> ai, ai. Meus amores, A uh, Beauty and the Beast it's my, is my favorite. Eu acho legal também. Eu gosto das, das princesas e tudo mais, mas não tem nada assim que eu, que eu fique. Ah, sei lá, gente. A Leren. Então, marido, ó, anota aí. A gente vai assistir o Leren. Quero assistir o Leren por causa do Smith ainda, porque eu achei ele muito legal. Ok, meus amores, vou me despedir de vocês. A vocês, o Stitch, né, Erika? É, vocês já me conhecem, né, que eu sou fãzona do Stitch. A Daytona Ralph. Sei não, hein? Débora é o meu também. Gente, vou me despedir de vocês, então, aqui. Então, lembrando só dos recados, que entrou em episódio novo do podcast, para quem não viu, dita lá, Erika, na América Podcast. Deixa eu ficar na tela, na compridona aqui, ó. Érica na América Podcast, então, então entrou mais um episódio. que mais? Vou pedir pro Tuca colocar o link aqui, gente, para quem gosta das minhas aulas, quer ser meu aluno, tá? São aulas gravadas, são mais de 80 aulas gravadas, mas tem live toda semana comigo. É um curso super vivo, que a gente dá suporte, gente, todos os dias para os alunos. O pessoal tem meu contato no WhatsApp. Então não é um curso onde você é jogado, não. Você comprou, não. Eu gosto muito de acompanhar, porque é um curso. Já que eu resolvi fazer um curso, eu quero que o meu aluno se desenvolva com a minha metodologia e que eu veja se ele realmente está se desenvolvendo, se ele tiver dúvidas, se ele tiver algum problema. Ah, ele travei, nananã. Como é que eu faço para poder ajudar? Então, é uma coisa que eu levo muito a sério e com muito carinho. Tá bom? Mas, amores, vamos colocar uma musiquinha aqui para se despedir, porque se a gente não se despede com música. Queria colocar aqui a do Rei Leão, mas aquela coisa, né? Se a gente põe alguns segundos a mais do que deveria. O YouTube bloqueia. Então a gente põe a nossa que é copyright free, então não tem problema. É bonita também. Meus amores, thank you so much for being here with me once again. Next week we're gonna have another live class, lesson number 76, right? Take care of yourselves guys, see you next Thursday!